Quero o Daniel como profissional, um exemplo de profissional e, como eu falei anteriormente, um ser humano excepcional. Então nós queremos, com essa simples homenagem de um quadro, para que ele, quando parar de jogar, daqui a 20 anos, ele coloque na sua casa, e isso sirva, né, de inspiração para os seus filhos, né, e uma camisa também que nós vamos entregar representando isso, esses 100 jogos. Então, Daniel, parabéns. Que você seja muito Obrigado. Feliz e que você continue nos ajudando como você tem ajudado. É um momento único, né, na minha carreira, e muito feliz, né? Um clube onde eu me identifiquei muito, tenho um carinho muito grande. Agradeço, né? Presidente Rafael, Raimundo, Fabiano, Marcelo, toda a diretoria, né, que tem feito no CSA esse clube que está ascendendo, né, novamente no cenário nacional. E muito feliz de estar podendo participar desse momento bom. E espero continuar nesse ritmo. E hoje espero também a gente conseguir uma vitória para poder coroar esse momento. Thank you.
mais importante é os 3 pontos, é nóis. Bora, bora, bora! Seguimos, porra! Culpa nossa, cara, de Deus, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos.